Saudações, pessoal! Tudo certo? Quem deixar o like nesse vídeo agora vai ganhar uma carta lendária grátis no baú de prata! Luan, seu maluco! Eu sou jogador de Clash Royale. E ser jogador de Clash Royale não é uma decisão, e sim uma escolha. Se você quer se sair bem na arena, o segredo é dedicação. Eu sou o Luan. Eu sou o Gang Brasil Pro. Fala galera, tudo certo? Tudo tranquilo como esquilo? Hoje eu começo muito animado, porque é isso mesmo que vocês viram no título do vídeo. Eu venci do melhor youtuber jogador profissional de Clash Royale. E além de ser o melhor, ele também é o mais gemado. Tem todas as cartas lendárias quase full até o talo, inclusive o Mega Cavaleiro, que foi a última carta lançada no jogo. E antes de tudo, eu já quero deixar bem claro que eu não tenho nada contra ele. Inclusive, ele é um dos poucos youtubers que eu considero uma pessoa excelente. É um ser humano muito bom. E cara, quero dizer também que eu já perdi pra ele algumas vezes. Não foi só uma, foi mais de uma vez. Perder é normal. Eu só tô trazendo esse replay porque não é todo dia que se ganha do melhor jogador do Brasil. E ainda por cima, youtuber. E é ele mesmo, galera, venci do Cauê MP. Inclusive, já quero dizer pra vocês que eu vou deixar o link do canal dele aqui na descrição. Se você ainda não é inscrito, se inscreva lá. Ele tem muita qualidade e ele é um jogador profissional, como eu falei pra vocês no começo do vídeo. Tamo junto, Cauê, tu é foda. E bora mostrar essa batalha que foi sinceramente muito doida. O recorde dele já é mais de 6.200 troféus. Então sem mais, bora pro game. Nossa, maluco. Estamos aqui no jogo e olha só o perfil dele, cara. Um perfil de tirar o fôlego, de dar inveja em qualquer jogador de Clash Royale. Já quero deixar claro que esse é um replay e eu encontrei o Cauê no último dia de temporada, quase que em 5.500 troféus. E tá certo que o deck dele era um deck que tinha grande desvantagem contra o meu deck. Comecei mandando joinha, ele me mandou boa sorte, mandei joinha de novo no estilo claro, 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 benzinho. Só que cara, ele é nível 13 e também tem cartas lendárias no nível 5. Só que nesse deck aqui, pelo que eu me lembre, ele só tinha o Mago Elétrico. Comecei jogando meu Cavaleiro e logo atrás o meu Ariete de Batalha. O deck dele era aquele deck de carrinho de canhão. O deck é focado em carrinho de canhão. Eu já perdi muitas vezes para jogadores que utilizam Golem no deck, mesmo eu utilizando P.E.K.K.A. Muitos vão dizer: ah, Luan, tu ganhou porque o teu deck era um deck muito fácil contra o dele. Pode ser que sim, com certeza. Só que como eu disse, ele é nível 13, um nível a mais que eu. E ele também tinha um grande inimigo das três mosqueteiras, que era a bola de fogo. Ele me mandou bom jogo e nessa hora eu fiquei muito feliz. Eu troco ideia às vezes com o Cauê pelo WhatsApp. Na verdade, faz um bom tempo que eu não falo com ele. A última vez que eu falei foi quando eu perdi pra ele no grande desafio. Pois então, eu perdi pra ele. Ele manda muito bem. Eu tive muita sorte e categoria, porque eu também sou um jogador profissional de Clash Royale. Eu sou o Luan, eu sou Gang Brasil Pro. Acabei que quase que falei o nome do clã errado. Não, não, claro que não, é o clã novo. Joguei a minha P.E.K.K.A. pra estraçalhar o carrinho de canhão full até o talo dele, que é nível 8. Todas as cartas dele são full. E joguei agora a minha gangue de goblins. Reparem nas cartas que ele tinha na mão. Ele tinha o Zap e o Mago Elétrico. O Mago Elétrico entrou na arena e já foi estripado pela P.E.K.K.A. E vocês viram, ele mandou carinha de furioso. Fiz um jogador profissional de Clash Royale passar rage. Brincadeiras à parte, mano, Cauê, sério, tu é um excelente ser humano, muito educado e merece sim estar onde chegou, fazendo o seu sucesso. Muito da hora, eu fico muito feliz de vencer. Só que o meu objetivo com esse vídeo não é desmerecer ele, galera. Não pensem que eu tô mostrando pra desmerecer, até porque eu tô falando pra vocês que eu já perdi pra ele e não foi só uma vez, foi mais de uma.
Eu acho que uma até tem aqui no canal, eu acho que eu gravei quando ele nem tinha canal ainda, muita doideira. Ele entrou agora com Golem, até então eu não sabia qual era o deck dele. E cara, todos os brasileiros sabem que eu utilizo as três mosqueteiras no deck, inclusive o Mano Cauê. E eu não fazia a mínima ideia do deck que ele tava usando, então eu tinha um pouco de desvantagem. E é nóis, é só segurar 19, 18 segundos, joguei meu ariete. Quando eu jogar minha peca, eu já vou mandar bom jogo, porque eu já sei que o jogo era meu. Vai lá, pequinha, entra em campo, vai peca, bom jogo. E cara, eu fiquei muito feliz de ter conseguido vencer. Mandei joinha e não mandei chorinho, porque eu tenho muito respeito pelo Cauê. Sério, não mandei chorinho, não zoei com a cara dele, porque ele é um jogador profissional e, além de tudo, é um ser humano muito educado. Não canso de dizer isso. E é nóis, eu ainda estava no clã Equipe Vermelha e agora vocês sabem que eu criei um novo clã e o novo clã já se encontra na posição 8 do Brasil. É isso mesmo, se tu não dá-lhe, então dá licença, filhote. Muita alegria. Tá até me dando um suador de ter narrado essa partida, é um replay porque foi no último dia de temporada e faltou só 4 troféus pra mim conseguir chegar na liga de 5.500. Pensa na raiva que eu fiquei. Vontade de sair quebrando tudo. Fiquei jogando até 2h30 da madrugada, só passando raiva. E não consegui chegar na Liga Mestre 1. Não consegui. Ai. Ai, quase que eu ia esquecendo. Se você quiser que eu teste o seu deck aqui no canal pra descobrir se ele tem o selo de qualidade Clash War, me manda lá no meu Instagram a print do seu deck, que eu vou testar ao vivo. Ou duas ou uma. Ou eu ganho ou eu vou perder. Ou eu fico feliz ou eu vou passar raiva. Se você quer me ver passar raiva, me manda deck noob, porque na verdade eu não sei se vai ser noob. Eu vou testar ao vivo. E é nóis. Espero que tenha curtido o vídeo e não sai sem deixar o seu like baixado. Porque quem assiste o canal Clash War, não preciso nem dizer. Não, eu preciso. É foda. Fui.